Devoto, seja muito bem-vindo ao canal Alvinegro, eu sou André Repsol, estamos com mais um vídeo nesse sábado de manhã para vocês, mas antes, se você é novo por aqui, você se inscreva, afinal de contas é um canal de conteúdo galo, a gente fala do galo de manhã, de tarde, de noite, com muita informação e conteúdo para você, vou pedir também a gentileza do seu like, é claro, deixe o seu like aqui e colabore com o crescimento do canal Alvinegro. E lembrando aos senhores que este vídeo é um oferecimento de renda passiva, Forex, o melhor investimento para 2022, cara, sabe aqueles traders que vão na bolsa de valores e fazem muita grana, esse cara vai dar um curso sensacional para vocês sobre isso e vocês vão poder se filiar a ele, o mesmo movimento que ele fizer no mercado, vocês vão fazer iguais, ou seja, vai ganhar muito dinheiro, não perde tempo não, clique no link da descrição e vem ser feliz, uma renda extra sensacional, e loja do Galo Savassi, pois produtos oficiais da Atlético você encontra é na loja do Galo Savassi, o DDD é 31 999 500 40, entregamos em todo o Brasil e aceitamos Pix, viu? Não perde essa oportunidade, loja do Galo Savassi, vamos falar de Galo, tá na capa, tá na tela os principais temas, Godinho urgente, Galo condenado, Arena MRV, notícia espetacular, Marlon, vamos falar sobre isso e Turco vê problema para o clássico. É, rapaz, vamos falar sobre tudo isso para vocês. O primeiro tema já está na tela, é sobre a Arena MRV, que abriu novos espaços para torcedores. E olha que interessante o que é dito. Há uma nova zona, há um camarote com capacidade para 44 pessoas, e o custo é de 2.650 mil. Vale lembrar algumas regras da compra. A utilização do camarote fica aberto para todos os jogos do Galo como mandante na Arena MRV por um período de 15 anos. Após o segundo ano de utilização do espaço, há uma anuidade de R$ 400. E os proprietários do camarote têm preferência na compra de ingressos para shows e eventos na mesma partida. Né? E falando que parcela até de 12 vezes, 10%. E além dos camarotes, vocês sabem também que eu já contei isso pra vocês aqui no canal Vineiro, que há novas cadeiras cativas abertas no setor leste, tá certo? E também vai ser aberto mais um espaço, tá certo? De lounge, enfim. Arena MRV, a arena mais moderna do país disparadamente. Todos vocês sabem disso e com muito, muito conteúdo legal. Cara, uma arena completamente tecnológica, câmera para todo lado, alto nível em entrega de bares, bebedouros, banheiros, ou seja, tudo foi pensado pro lazer. E cara, esse camarote, por que desses camarotes, dessas vendas são tão importantes, cara? Simples. É para o Atlético poder acabar de quitar a arena. Muita coisa, quando o Atlético fez o orçamento, aumentou drasticamente. Eita, hoje tô ruim, hein? Drasticamente, mesmo com o dinheiro lá parado também rendendo, muita coisa foi muito acima do que o Atlético poderia ter de rentabilidade. E mediante isso, o Atlético tá pagando aí um preço caro, mas isso é normal, tá tudo certo, e por isso que o Atlético tá fazendo essas modificações aí da Arena MRV. Gostou? Comenta aqui embaixo, enquanto eu parto pro próximo tema, bora lá! O segundo tema aí é Godin, rapaz. Pois é, e ele já está na pré-lista da seleção uruguaia. Já foi divulgada aí uma pré-lista onde Godin tá. Todos vocês sabem, Godin é titular na seleção uruguaia. Então, fatalmente, o mesmo vai estar, né, convocado, deve desfalcar o Atlético em algumas partidas assim que forem totalmente marcadas, né? Mas graças a Deus o Atlético tem um bom porte de zaga, tem Hever, tem Rabelo, tem Vitor Mendes e tem Mikael. Qualquer um desses aí pode substituir o Godin, né? A torcida do Atlético tá sentindo muita segurança ainda na zaga não, inclusive vou trazer um nome aqui que poderia ser um baita reforço aí, vou falar deles pra vocês, mas vamos esperar aí. Godin vai ser convocado, vai jogar mais uma Copa do Mundo se o Uruguai classificar tudo certinho, não é mesmo? Bora pro próximo tema? Mais uma condenação contra o Galo, bora lá! E o Galo tem mais uma condenação, rapaz. É, e agora se tratou da venda do Luan. Quando o Atlético vendeu o Luan, contratou o Luan em 2013, orquestrou ali um valor de pagamento. O Atlético foi condenado a pagar 240 mil ao agente. Porém, deve chegar a 800 mil, porque 240 mil é o valor originário. Com as devidas correções do débito, juros, esse valor deve chegar a 800 mil reais. Lembrando vocês que a dívida é de 2013, tem multa e tudo mais, né? O Atlético tentou falar sobre prescrição, afinal de contas já tinha passado 5 anos. Porém, em meios trocados aí pela diretoria do Atlético, o Atlético reconheceu a dívida, tentou fazer acordo e não cumpriu. E mediante isso, abriu um novo temporada para a dívida. Bom, infelizmente o Atlético aí se ferrou diante desse cenário,
Mais uma dívida gigantesca aí, cara. Olha como o Atlético está sendo penalizado por diretorias inconsequentes, tá certo? Que faziam acordos, não honravam, lembrando que esse débito é de 2013, parcelamento de 5 vezes de 80 mil e o Galo não honrou. Ou seja, é débito atrás de débito que vem entrando na conta do Atlético, o Atlético não vai aguentando. Só no passado, só esse mês de fevereiro, foi mais de 7 milhões em dívidas. Se você pegar esse valor 7 vezes 12, nós estamos falando de 84 milhões em dívidas antigas. Isso com juros bancários, isso com valores de ações, enfim. É inviável você fazer um futebol pagando por ano 84 milhões de dívida passada. É muito difícil, não é mesmo? Bora pro próximo tema? No oferecimento dela, né? Sabor da carne, basta experimentar para se apaixonar. Nossa loja gourmet fica ali na Silva Lobo. E o Fute Milionário, treino esportivo para valer com Fute Milionário, é copiar e colar, não perde tempo não, não perca seu tempo, a Fute Milionário é feita para você, renda extra de verdade com após esportiva, você vai se divertir, ainda vai ganhar dinheiro. Não perca tempo e vem pra Fute Milionário. Bora pro próximo tema? Bora lá! E vamos falar de Marlos, né? Zagueiro aí, rapaz, que é do Shakhtar Donetsk. Mais um jogador aí que não vai ficar na Ucrânia. Inclusive, o Shakhtar e outros times ucranianos estão solicitando a UEFA, solicitando a FIFA, que abra uma janela de excepcionalidade para os times ucranianos, para que esses times possam inscrever atletas aí, para que eles não fiquem parados. A FIFA tá vendo se vai fazer, se não vai fazer. Mas, mesmo assim, o mercado da Liga Americana e o mercado brasileiro é um atrativo. E vou indicando aqui para vocês ele, né, Marlos, 26 anos, Duque de Caxias, avaliado em 10 milhões de euros, tem contrato longo até 31/6/2026. Tá no time desde julho de 2021, rapaz. Baita zagueiro. Dos 18 jogos da primeira Liga Ucraniana, 12. Jogou 67%. Da Champions jogou 5. Da pré-Champions jogou os 4 em 4, rapaz. É, joga também de lateral direito, tá? É do Bertolucci Sports, bom jogador demais. E a carreira dele é enorme, né? Foi Fluminense-Barcelona, Fluminense-Barcelona. Aí foi pro Nice. Aí voltou pro Barcelona, foi vendido ao Sassuolo da Itália por 12 milhões. E foi vendido ao Shakhtar ano passado pelos mesmos 12 milhões. Um baita zagueiro. Seria um excelente reforço pro Atlético, pelo menos na minha opinião. Gostaria de saber de você, do outro lado da tela, se você acha que este jogador também seria um bom reforço pro Atlético. Na minha opinião, seria. Quero saber de você enquanto eu parto pro próximo tema. Bora lá! Vamos falar de Turco. E o Turco tem aí um problema, rapaz. E isso é segundo ele mesmo. Tem que ser corrigido antes do Clássico. E olha o que ele disse aí, tá certo, sobre o Clássico. Temos que trabalhar esses cruzamentos. Essa é uma situação que temos que melhorar para o próximo jogo. Também melhorar nas finalizações. Esse jogo já é passado, mas sabemos que temos muita coisa para seguir trabalhando, disse o técnico argentino. Galera, vamos fazer um comentário aqui. E a verdade, o grande problema do Atlético não vem sendo a zaga em si, e sim bolas aéreas oriundas de escanteio e de levantamento. E nisso daí, exige que o sistema defensivo esteja todo apto e não apenas os zagueiros. Claramente os zagueiros são, né, têm a maior culpa, se você quiser chamar assim, mas não os únicos culpados. Verdade seja dita, o Atlético tem um problema nas pontas muitas vezes, porque o Arana, quando ele sobe, muitas vezes ele deixa desguarnecido. O Alan tenta cobrir e até ajuda bastante por ali. Do lado direito, o Mariano não sobe muito e segura. Mas quando o Mariano sobe, não tem ninguém que consegue fazer esse corredor muito bem. Por isso que muitas vezes você vê o Natan dando combate no meio campo para tentar travar uma bola ali, porque o Mariano tá voltando. E isso é um problema, porque o Jair, ele é aquele meio campo que sobe mais para aparecer junto com o Nacho. O Atlético é um time muito ofensivo. Mediante isso, precisamos de velocidade na recomposição. Tanto Alan, Godin, Natan e Mariano. E nós não temos essa velocidade nem do Mariano e nem do Godin. E isso exige mudanças táticas drásticas. Isso exige que, por exemplo, o ponta volte muito mais rápido na recomposição e o Jair também. O Jair tem uma certa velocidade. Agora o ponta vai depender de quem tá lá, né? O Ademir até conseguia fazer uma marcação por ali e voltar em alguns jogos, o Savarino também. Dito isso, realmente existe um problema ofensivo, defensivo no Atlético, principalmente nas bolas aéreas. Se você reparar, o Atlético vem passando um sufoco. Na transmissão do jogo passado, eu falei isso antes dos gols com o Júnior Brasil. Júnior Brasil, o problema do Atlético nesse momento são as bolas aéreas. Elas são muito perigosas, são muito drásticas e vem sendo assim todo jogo.
Bom, vamos deixar para ver se o Turco vai conseguir corrigir esse problema, que o Cruzeiro não é bobo nem nada, sabe desse problema e vai abusar desse jogo. Pelo menos é a minha opinião. Eu gostaria de saber de você. Do outro lado da tela, quero agradecer ao nosso último parceiro, a Gerencianet, pois banco digital para valer é com a Gerencianet. Clique no link da descrição e venha ser feliz. As melhores taxas e tarifas do mercado estão com a gente. Baixe o aplicativo agora, e para você que é pessoa jurídica, falo mais, tem uma ferramenta exclusiva para ajudar no fluxo de caixa da sua empresa. Brejo grande, fiquem com Deus, valeu, tchau e até mais tarde. Fui!